Olá, meus amigos, minhas amigas. Nós estamos aproximando do final do ano, quando haverá as eleições mais importantes da história recente do Brasil, eleições nas quais o Brasil certamente retomará a sua vocação democrática. Eu quero trazer aqui uma iniciativa que eu achei espetacular, que é uma iniciativa da Coalizão Negra por Direitos, da formação de uma bancada do movimento negro nessas eleições, que contará com lideranças do movimento negro de várias partes do Brasil, de partidos políticos diferentes, mas que estarão ali em Brasília, formando uma bancada cuja ideia é se contrapor à bancada do latifúndio, da bala, do fundamentalismo religioso. Nunca se falou tanto nesse momento distópico da luta antirracista, e se você quer exercer o seu antirracismo, nada melhor do que você votar numa liderança do movimento negro.